No Rio de Janeiro, um dos primeiros atos do novo governo do estado foi o corte de 30% nos recursos da pasta de ciência e tecnologia. O anúncio assustou alunos e professores das universidades e escolas técnicas do estado. Uma gigante do ensino fluminense que resiste ao desmonte. A Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a UERJ, se tornou um dos símbolos da crise do estado, aprofundada nos últimos 2 anos. Nos inúmeros protestos, a denúncia de uma rotina de atrasos salariais, falta de recursos e greves que marcou as universidades e escolas técnicas estaduais ao longo do governo Pezão. Uma situação que corre o risco de voltar com o anúncio de corte de 30% na pasta de ciência e tecnologia, na qual essas instituições estão incluídas. Representa um acirramento dessa política de precarização da universidade, né, que a gente já vem sofrendo aqui há vários anos, né? 2017 eu acho que foi o ano onde isso ocorreu o seu ápice, né, porque nós tivemos aí vários meses da universidade sem receber tanto os professores quanto os técnicos, né, e agora a gente já está com um orçamento deficitário, né, e o 30% de cortes adicional a isso, né, representa a possibilidade da universidade ficar sem condições de funcionamento. Para a professora, os constantes ataques sofridos pelas universidades públicas fazem parte de um projeto de privatização. As primeiras declarações dele, após eleito, foi de que ele pretende privatizar a universidade, né? E a gente sabe que isso é alguma coisa que vem sendo feita aos poucos, né? A iniciativa privada entrando aqui dentro da universidade já é uma realidade, né? E a precarização, ela serve para isso, né? O desmonte, ele serve para isso, para poder justificar, olha, a universidade não tem mais condição de funcionamento sendo 100% pública, né? O Estado não consegue mais financiar a universidade. Ah, então precisamos da iniciativa privada. E isso vai se traduzir, obviamente, na expulsão da população pobre de dentro da universidade pública. Essa política pode excluir estudantes como Rafael, que durante os períodos mais graves da crise, com atraso nas bolsas dos estudantes, não teve condições de comparecer às aulas. Já teve vezes que nós ficamos 3 meses sem receber bolsa e eu, particularmente, que sou cotista, dependo dessa bolsa para poder vir para a UERJ, tanto para custear passagem, para custear alimentação, xerox, todas essas coisas que envolvem a universidade, eu dependo da bolsa que antes era de R$400, agora pelo menos está R$500. Mesmo assim, eles enxergam isso como algo que não é tão necessário para a gente. Não é à toa que atrasa o tempo todo. Além do atraso na formação dos alunos, o corte de verbas afeta o avanço de pesquisas que são para o benefício de toda a população. Isso também vai afetar o Brasil em geral, porque um corte na ciência é um corte muito sério, porque o Brasil precisa desse desenvolvimento tecnológico e científico. E a UERJ é uma das principais universidades do Brasil que tem influência nesse desenvolvimento científico. Então, a UERJ vai perder um pouco dessa força com esse corte. Está passando, inclusive, por uma fuga de cérebros, né? Professores que acabaram de passar em concurso estão se retirando da UERJ, indo para outras universidades, porque trabalhar e não receber não é algo legal. Ele faz o corte aonde vai exatamente machucar o governo dele, que seria na ciência, na tecnologia, na educação, na universidade especificamente, que é onde há uma resistência contra esse tipo de posição, contra esse tipo de governo. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.